Você tá bem? É bom te ver, Lloyd. O que tá acontecendo, tio Wu? Temos uma convidada indesejada, sobrinho. Do pior tipo possível. Eu preciso de sua ajuda, mas você vai precisar de treinamento nas artes antigas para combater e derrotar este inimigo. Mas quem é, tio? Veja por si mesmo. Não tem ninguém lá. Aí! Bem na sua frente! A galinha? Sim, sim! O reinado do Mestre Frango deve acabar, Lloyd. Somente juntos poderemos derrotá-lo. O javali é enfurecido. Gostei. Vai ser útil quando eu estiver atrasado pra aula. Não sei se alcanço aqueles bobões, mas vou tentar. Javali enfurecido pro solo, borboleta flutuante pro ar. É o que eu tenho que saber, né? Vamos adiante.
se vejo uma chance de vencer o Falcão Rasante. Útil pro combate e pra enterradas no basquete. Tio, me ensina aquele movimento especial com as mãos. Abelha Raivosa. O nome é legal, o movimento também. Conectar tudo, todos os movimentos. Deixa eu tentar. O dragão ascendente. Eu acho que eu nunca vou enjoar disso. Você chegou muito longe em pouco tempo, Lloyd. Mas agora deve enfrentar adversários reais. A galinha? Já aproveitou bastante? Para enfrentá-los, mude seus ataques. Você é a próxima, galinha. Enfrentá-los? Mude seus ataques! Thank you.
Chiederò a quanti fatti cumbia che la metà. Nessun valore da chiamata. Agora só tenho que escalar a Tiago, expulsar a prefeita da cadeira. Espera, o quê? Não vou usar de Tiago para sempre. Onde estão os ninjas? Oh, é o Garbadon. Posso ir no banheiro? Vamos, vamos! Jay, você cuida do ar. Mensagem recebida, amigo. As forças de Garmadon estão atacando a cidade, Lloyd. Jay, me fala uma coisa que eu ainda não saiba. O Garmadon ataca quase toda semana. Tá muito ok. Adoro conquistar! Ei, Garmadon! Tá pronto pra sofrer outra derrota humilhante? Nossa! Eu sou muito bom! Mais bandidos a caminho. Libera sua agenda, Jay. Temos que derrubar esses robôs. Essas armas coisas não sabem a hora de parar. Ei, o Caio e o Cole estão lá. Onde estão os nossos robôs, Caio? Você os chamou, certo? É, mas talvez eu tenha marcado o lugar errado no mapa. Como assim errado? Só um pouquinho errado. Uns 2 centímetros de distância na tela. Ah, qual é, Cole? Dá pra chegar até eles a pé. Deve levar só 1 minuto. Anda, Kai, temos que chegar até aqueles robôs. Passar pro próximo telhado. Yeah.
Vocês! Parados! As forças do Garmadon! Mostra seus movimentos, Go! Lembra do que o Mestre Wu ensinou sobre mudar os estilos de ataque, Kai? Não faz muito tempo, mas senti falta de lutar com vocês. Eu gosto de abraçar coisas, mas no caso de vocês, vou abrir uma exceção. Valeu, ninjas. Eu até ajudaria, mas tô petrificado. Submarino Água-Viva! Devíamos construir algo. É, que tal uma estátua minha? Uma bem impressionante e estilosa. Algo pra detonar esse robô. É, pode ser melhor. Viu? Molezinha. Pulo? Onde? Estão tão longe assim? Ah, veja pelo lado bom. Mestre Wu sempre diz que a gente tem que fazer mais exercícios. Eu acho que é um trabalho pro seu martelo. Você viu aquele pouso? Ah, é! Foi ninjástico! Nós temos que detonar esses bandidos! Sim. Não viu o que a gente já fez com os outros caras? Meio que esmagamos eles. Isso foi óbvio. E você sabe disso.
Devolve pra mim! Ei, deixem de bobeira e desçam até lá! Minha mãe que me deu esse capacete! Estão tentando alcançar os robôs! Parem eles! De uns fogos de artifício. Ei, podemos subir por ali. Os ataques do Garmadon me jogam na parede. E ao longo dela. Jay tá salvando a cidade e destruindo um pouco também. O caminho está bloqueado. Será que a gente pode voltar pelo canal? It's
aqui, peixinho, peixinho, peixinho. Peixinho. Ai! São os ninjas. E eles não estão com os robôs. Mas, eles ainda têm armas, não é? Não vou passar de jeito nenhum, ninjas. Não foi muito convincente. Ah, agora sim, muito mais assustador. Que bom que eu tenho as minhas espadas duplas. Eu acho que poderia acertar com o meu martelo, mas não é disso que precisamos aqui. Uau! Que bom que faltavam duas alavancas no interruptor com a mesma forma e tamanho das minhas katanas. Preciso pular usando as paredes. Vamos botar isso pra rodar. E se a gente tentar atravessar pendurado? Nosso amigo está de volta e bloqueando o nosso caminho. Ele é coitado, né? Thank you.
vocês. O que é isso? Agora do outro lado. Que a gente vai ter que achar outro caminho. Foi mal. Sabe que estamos com ele, certo? Eu acho que ele ficou um pouquinho empolgado. Eu queria me empolgar assim. No meu robô. Mas não posso, porque você o estacionou no lugar errado. Desabando, mas talvez a gente possa encontrar um caminho através dele. Ah!
Acho que vamos ter que passar por cima. Calma! Vamos, dá pra deslizar pra trás deste prédio. Dá pra deslizar pra baixo daqui. Prático e divertido. Tenho que destruir o gerador.